Olá, eu sou Lucas Pilvede e hoje eu vou ensinar uma receita muito simples e muito sabrosa. Vamos fazer um pastel de churros. Para começar a massa, vamos fazer um biscoçuelo. Então, para fazer esse biscoçuelo, vamos pôr em el bol de la batidora 4 ovos inteiros e depois vamos agregar uma taça de açúcar refinada. Vamos a batir mais ou menos uns 10 minutos até que tengamos o doble do volume. Depois, vamos agregar meia taça de leite e meia taça de aceite. Acá eu estou utilizando aceite de girassol. ¿Sí? Depois disso, vamos sacar da batidora e vamos agregar uma cucharada de canela e depois uma taça e meia de harina de trigo e uma cucharada de polvo para hornear. Vamos a mezclar bien con el fuet y después vamos a poner un molde. Este molde puede ser untado con desmoldante o también con papel manteca en la parte de abajo, sin problema ninguno. Vamos a llevar para el horno precalentado 180 grados, ¿sí? Después vamos a dejar allá por más o menos unos 30 minutos. Vamos a sacar del horno, vamos a sacar del molde después de frío. Vamos a sacar el pastel y vamos a cortar el medio. Acá, para hacer el almíbar, yo voy a utilizar 2 cucharadas de leche de dulce de leche con una taza de leche. Voy a mezclar bien y después con eso voy a mojar nuestro bizcochuelo. Depois vamos a mojar o biscoçuelo e vamos a poner acá em um pico, acá é um pico estrella. Vou a poner la dulce de leche e vamos a hacer estrellas en toda, para rellenar todo nuestro biscoçuelo. Depois vamos a poner la parte de arriba del biscoçuelo e vamos a humedecer também, vamos a mojar nuevamente con el almíbar e vamos a hacer la decoración también haciendo estrellas arriba de nuestro pastel. Se você quer com mais sabor de canela, você pode pôr uma tamizadora, tamizar arriba do dulce de leite, também para que tenha mais sabor de canela. Ok? Acá eu não puse. E se você não é inscrito nesse canal, suscríbase agora mesmo e clique na campanita para receber a notificação, porque todas as semanas temos vídeos novos especiais para você.